Ela estava comigo no início do programa e está aqui agora no nosso estúdio do Feminíssima para a gente ter algumas dicas de cabelo, mas para começar, Dani, a gente tem que falar do teu cabelo e mostrar o quanto é possível a gente ter o cabelo que a gente quer, né? Sim. Porque a Dani saiu de um cabelo curtinho, gente, está aqui a foto para vocês verem. Beijãozinho. Beijãozinho para esse cabelo longo, maravilhoso, não é, Dani? Sim. A gente não pode deixar de dizer que quem fez esse cabelo foi a mãe da Dani, a Cacá Silveira, que faz um trabalho maravilhoso, porque ela não teria condições de fazer nela, não é, Dani? Não. Não. Então é possível, o Mega Hair ele te dá todas essas possibilidades e Sim. rapidamente, né? Sim, na verdade sim, o Mega Hair ele é para qualquer tipo de cabelo, não é só para um comprimento ou virar um véu quase. Mas assim, por exemplo, uma mulher que tem um Chanel e tá insatisfeita com o volume do cabelo, dá para botar uma faixinha, um cabelo Claro. só para dar o volume. Nas pontas. Exato. Então assim, até a gente trabalha com a técnica de mechas inteligentes, que é a técnica que a gente utiliza em ti. Que é justamente não fazer a cor no cabelo da cliente, sim fazer somente no Mega Hair. Então, tem uma ampla forma de Claro. pegar e realizar e deixar a mulher Sim, não segura. é simplesmente ir lá e colocar a extensão de cabelo. Sim. Existe todo um estudo da necessidade que aquela Isso. mulher precisa, não é? Isso. E esse é o diferencial, tanto da Dani quanto da Cacá, porque elas são assim, ó, maravilhosas no que fazem. Dani, hoje a gente tem um presentinho super especial para quem já é cliente Dani Vilis Sim, e que e vem fica pelo mais. programa, né? Exato. Todos os clientes que fazerem qualquer procedimento em fevereiro vai ter um desconto de 15%. Tanto as clientes que já vieram do programa, quanto as clientes Quantas novas. novas. Então, lá, querem cuidar do cabelo com a melhor? Ela, né? É só vocês darem uma olhada no meu cabelo que sofreu uma quebra química e nem parece, né, Sim. Dani? E foi um processo rápido, né? Que falou, foi um Foi. processo de menos de um ano. Não, e o bom foi que eu nem senti nesse Sim. período que eu tive de tratamento contigo, porque esse ano a gente foi trabalhando com o Mega, com as microcápsulas, e eu não senti o crescimento e o tratamento É, sendo porque feito. tem casos, por exemplo, que é o que eu falo, a mulher não precisa não se reconhecer no espelho. A Claro. gente, claro, cada caso é uma forma diferente, mas a gente consegue trabalhar com a mulher se vendo com a autoestima alta, mas a gente fazendo todo o processo de recuperação do cabelo. Claro. Claro, tem casos que o Mega Hair, ele agrega esse trabalho, esse processo. Mas também a gente pode trabalhar de uma forma que a cliente, por exemplo, ah, sempre fui loira e agora com a transição do corte químico não quero botar Mega Hair. A gente vai ver uma forma Claro. que dê pra Tem cuidar do solução para cabelo. tudo, né, Sim. Dani? Dani, então, nós queremos convidar vocês para cuidarem dos seus cabelos. Quem está na praia, pela volta de praia, precisa. Até quem não tomou banho de mar, precisa. Por quê? Porque a água da praia é diferente, né? Sim, A Dani estava me dizendo isso a antes. água da praia, na verdade, a água encanada em si, ela já é diferente da nossa água aqui da nossa cidade, diferente da onde a pessoa mora. Segundo, que a maresia com o sol, ele é um combo que ele fragiliza muito o cabelo. Claro. Então agora também a gente vai dar algumas dicas aqui no Feminíssima de como cuidar o cabelo nessa época de praia, piscina, que querendo ou não, são duas coisas que a mulherada Com teme, né? certeza. E a Dani é super generosa e vai dividir todas essas dicas com vocês a partir da semana que vem. Então, dicas bem pontuais de cuidados com o cabelo. Dani, super Eu obrigada, que agradeço. né? E até a próxima.